Rapaziada, seja bem-vindo a mais um vídeo. Meus parceiros, aqui chegou pra gente aqui, ó. Isso aqui, ó. Ó, data da infração, dia 5/7/2024, às 15 horas. Tá informando aqui, minha rapaziada, ó. Eu estava em São Paulo, na Avenida Melo Peixoto, São Paulo, rapaziada. Aí que. E é o seguinte, rapaziada, tem 2 anos que eu não vou pra São Paulo, meus parceiros. A última vez que tava em São Paulo, a gente foi lá pra Praia Grande, rapaziada. Tem 2 anos aí, mais ou menos. Que eu não vou nem com o carro, rapaziada, e nem com a moto, mano. Agora imagina que eu tava lá em São Paulo, tomei uma multa lá em Sampa, certo? Onde não era eu que estava no local de origem, mano. É complicado, né, minha rapaziada? Então, decidi estar fazendo esse vídeo aqui, rapaziada, mas para deixar um alerta, mano. Porque é complicado esse tipo de situação, né, meus parceiros? É o seguinte, fiz aí um boletim de ocorrência, certo? E a gente vai estar vendo onde a gente pode recorrer. Pra tá mandando lá pro Detran, não sei, rapaziada, se a gente vai ganhar ou vai perder, ou se foi, aconteceu aí de tá clonando a placa, rapaziada. Eu acredito, no meu ponto de vista, que o agente ali confundiu e anotou a placa errada, rapaziada, e aconteceu de tá vindo no nosso endereço, meus parceiros. É complicado, né, minha rapaziada? Então é o seguinte, tentar recorrer lá pelo Detran, mano, mas não sei se vai ganhar, igual eu falei pra vocês, tomara que não tenham clonado a placa da moto, certo? Deixa aí sua opinião, meus parceiros, sobre esse assunto, você que entende, mano, o que que pode ter ocorrido, rapaziada, de ter vindo uma multa, sendo que a gente não tava lá no local da multa. Ou clonaram a placa, ou a gente ali acabou anotando errado a placa. É uma situação complicada, rapaziada, até revoltante, mano, onde você vai ter que perder tempo, fazer umas correrias para resolver essa situação, né? Mas por esse motivo decidi estar gravando esse vídeo aí para vocês, certo, meus parceiros? Tô pesquisando referente à multa, foi constada uma multa sem viseira ou no caso ali capacete aberto ou sem capacete, rapaziada. O valor aí é quase R$ 300, fora a pontuação aí na carteira que tem que estar pagando. Mas é complicado, rapaziada, você tomar uma multa que não foi você, mano. Se a gente tudo bem, a gente paga fazer o quê? Que é a situação que pode acontecer, mas é complicado você pagar uma multa que você não tomou, rapaziada. Complicado, mano. Vou mostrar para vocês aqui a moto, meus parceiros, como que tá. Faz um tempo que a gente não grava. Peço desculpa aí pela ausência dos vídeos, certo, meus parceiros? Mas tá bastante corrido pra gente. Vou mostrar pra vocês aí como que tá a moto, beleza? Vamos dar a partida. E tá aí, rapaziada. A moto tá com escapamento Dory, como fiz aí no último vídeo, certo? Eu tirei o comando WGK, rapaziada. A moto tá original. Só mudei a relação tá 1644. Então é isso, meus parceiros. A moto tá original. E vou ligar aqui, ó. Tá com o punho, como tava antes, como vocês já viram. A seta da Twister, certo? LEDzão. Aquele modelo. Vamos dar uma acelerada, né? Dória é Dória, né, bebê? Você tá doido. Mano, curti bastante esse escapamento, rapaziada. Tem aquele ali para mais conteúdo, mano. A gente tava pensando em desmiolar o original. Pra trazer mais conteúdo pra vocês, estamos aqui com o Polimex Turuna. Mas de momento estamos usando o Dory, rapaziada. Então é assim que tá a moto, rapaziada. Mas comenta aí, meus parceiros. Deixa eu desligar a moto aqui pra gente ficar mais fácil pra gente falar. Mas comenta aí, rapaziada, sobre esse assunto, o que que você faria, ou você que entende aí nessa situação, o que que você faria para estar resolvendo esse problema aí, minha rapaziada. Mas é isso, mano, tamo junto. Espero que vocês tenham gostado do vídeo aí. Logo, logo estamos voltando com mais motovlog, certo? Vai vir novidade aí no canal para vocês. Beleza, minha rapaziada? É isso. Desde o motovlog, todos com Deus. Valeu, é nóis. Fui.